Rafael Forest aqui, zootecnista e diretor da Brasil Pieces. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre produção de camarão em bioflocos, tá? Peço desculpa aí por demorar tanto para fazer esse vídeo. A gente já tem mais de 100 vídeos no nosso canal, então é muita coisa para falar, tem muitos assuntos. E eu estou gravando esse vídeo porque um dos nossos clientes que veio até aqui na nossa obra, ele acabou pedindo, falou que estava faltando um pouquinho de conteúdo sobre camarão, um pouquinho de conteúdo sobre bioflocos no nosso canal. Então, vocês estão vendo aqui atrás, esse aqui é mais um dos nossos projetos de bioflocos, tá? Aqui no Rio Grande do Norte. Nós já temos projetos rodando aqui. Então, se você quiser visitar um projeto, fala com a gente, que se a gente vai por aqui, a gente traz vocês, né, para visitar, ver um projeto rodando, acompanhar a despesca. Então, pulando aí a baboseira. Ah, só mais um assuntinho. A gente está prestando consultoria no Suriname hoje, tá? Aqui em junho de 2019. Então, hoje é domingo, né? Primeiro domingo desse mês. O nosso gerente, ele está lá no Suriname fazendo acompanhamento de produção de peixe. Então, se você tem um projeto internacional, fora do país, fora do Brasil, liga para a gente que a gente também faz todo esse serviço internacional, tá? Mas vamos lá, chega de baboseira. Vamos pro vídeo. Então, gente, desculpa, eu tive que pegar um óculos de sol, tá muito sol aqui, tá um pouquinho difícil de gravar o vídeo. Então, vamos lá. E o meu óculos é espelhado, então aí se vocês verem que eu a câmera, alguma coisa do tipo, já peço desculpa também, tá? O que é o Bioflocus, tá? Eu vou fazer um comparativo, basicamente para ficar mais fácil de vocês entenderem, porque o sistema de Bioflocus, ele é um pouquinho complicado. De se ter um entendimento, de se manusear, de fazer o manejo do sistema. Então ele é um pouquinho mais complicado. Por quê, Rafael? Porque ele é muito técnico, tá? Então eu vou explicar o sistema de biofiltragem comparando com o bioflocos, só para vocês entenderem um princípio básico. Para que serve um sistema, tá? Basicamente um sistema de oxigenação, um sistema de filtragem, um sistema de bioflocos, ele serve para manter a qualidade de água boa, certo? Então, o sistema de bioflocos, ele é composto por um sistema de oxigenação, onde você tem que ter oxigenação de fundo, tá? E você tem o sistema do floco, né? Que é basicamente partículas em suspensão, onde você vai ter as bactérias para fazer o ciclo da decomposição da amônia, ok? Num sistema de biofiltragem, para vocês que acompanham nosso canal, né, principalmente, como que ele funciona? Você tem o biofiltro, onde lá você vai ter a mídia biológica, e essa mídia biológica, ela vai ser como se fosse a casa, né? Ela vai dar um ambiente propício para a bactéria se fixar e fazer a função dela, que é a remoção da amônia através da decomposição dela. Então a amônia vai virar nitrito, o nitrito vai virar nitrato, o nitrato vai ser absorvido por outras partes da biofiltragem de um sistema de biofiltragem, ok? Num sistema de bioflocos você não tem a mídia biológica. Ah, Rafael, se eu não tenho a mídia biológica, aonde a bactéria vai se fixar? Ela se fixa no floco. Certo? O que que é o floco? O floco, ela é basicamente a sujeira em suspensão, certo? Gente, desculpa, eu tive que vir aqui pro final do projeto porque o pessoal da fazenda ligou o som. Então, o que que acontece? Na área de superfície de bactéria, como no sistema de bioflocos as bactérias não têm uma casa, não têm uma mídia biológica para ficar morando, né? Onde você tem o ambiente perfeito para ela, no Bioflocos você vai utilizar os sólidos totais, certo? Então você vai usar os sólidos do próprio tanque para deixar ela se fixar. E como esses sólidos não foram feitos especificamente para as bactérias morarem, para as bactérias se fixarem, acaba tendo menos bactérias do que um sistema de biofiltragem. Por exemplo, os 600 gramas da nossa mídia tem 1.650 metros quadrados para as bactérias se fixarem. Então a gente tem muita bactéria. Então essas bactérias conseguem trabalhar com uma eficiência um pouquinho menor. Ela consegue trabalhar no ritmo delas normal.
Num sistema de bioflocos, como você tem, não tem uma mídia específica e ela vai ficar morando na própria sujeira, na própria, nos próprios sólidos totais, do sistema, então você precisa dar uma tunada nela. Você precisa, basicamente, fornecer um ambiente 100% propício para ela trabalhar. Por isso que no sistema de bioflocos a gente coloca melaço ou açúcar, né, para aumentar a relação de carbono-nitrogênio. Então você põe carbono no sistema para a bactéria aumentar a eficiência da bactéria de se alimentar, de converter a amônia em nitrito, certo? Num sistema de biofiltragem você não tem essa necessidade, não precisa fazer isso. Então, esse controle, você precisa medir os sólidos totais, você precisa medir todos os parâmetros de qualidade de água, né? pH, amônia, nitrito, nitrato, sólidos totais, pH, perdão, oxigênio, né? Oxigênio dissolvido. Você precisa medir micronutrientes, que é uma coisa que não se mede no nosso sistema de biofiltragem. Então, em cada parâmetro desse, quando está desregulado, você precisa fazer uma adição de um produto para entrar no equilíbrio novamente. Isso que é o difícil do sistema de bioflocos, é manter o floco saudável, manter o floco sempre trabalhando a 100% de eficiência. Vamos supor, eu tive uma queda muito brusca de temperatura. A bactéria, ela é um ser muito sensível. Então, se você tem uma queda muito brusca de temperatura, pode haver uma mortalidade aí na sua população. Então, por isso que vocês veem que mesmo no Nordeste, muitos sistemas de bioflocos para camarão têm estufa, certo? Ah, choveu dentro do tanque, já vai desregular as proporções, né, as diluições de nutrientes. Então, você precisa fazer uma correção novamente. Ah, Rafael, eu tive um problema, meu floco morreu. Então você precisa ter um reservatório com estoque de água e de bioflocos, né? Uma água com floco, para você jogar essa água que basicamente as bactérias morreram e repor com uma água nova. Você não pode fazer uma troca simples de água, uma TPA, porque não adianta você colocar uma água que não tem floco num sistema de bioflocos, que senão você vai iniciar do zero a sua população de bactérias e vai ter que trabalhar tudo isso de novo. E quando o camarão ou o peixe está com um tamanho grande, um tamanho elevado, a população de bactéria baixa não consegue fazer a conversão da amônia de uma forma eficiente e suficiente para você não ter morte de animais. Por isso que você precisa ter um reservatório aí com água, com bioflocos, né? Com floco. Certo? Se ficar alguma dúvida, gente, pode deixar no descritivo aí, nos comentários, que a gente vai sanando, ok? Então, resumindo, onde que vão morar as bactérias? Vão morar nos sólidos totais. Por que que o bioflocos é um sistema muito técnico? Porque você tem que saber controlar muito bem os seus parâmetros de água, e cada parâmetro de água possui uma forma correta de se reestabelecer e uma quantidade correta de produto a se aplicar. Então, qual que é a grande dificuldade disso? Ah, você tem um funcionário que não é bem treinado. Ele precisa saber, ele precisa ter a expertise de saber identificar o problema, como corrigir ele e trabalhar muito bem com números para saber a quantidade correta de produto para se aplicar. Ok? Por isso que eu falo, todo cliente de bioflocos precisa ter uma consultoria pelo menos semanal, tá? Principalmente quem está iniciando. E você precisa ter uma mão de obra especializada, não adianta pegar o caseiro da sua propriedade e colocar ele para trabalhar num sistema de bioflocos. É uma pessoa que saiba trabalhar com números bem, tá? Que senão fica um pouco difícil, o seu risco aumenta bastante, certo? Então, basicamente isso, o segredo do bioflocos. Eu preciso deixar os sólidos sempre suspensos. Eu preciso ter dobro de oxigenação do que um sistema de biofiltragem. Geralmente, o consumo de energia chega a ser 4 vezes maior do que um sistema de biofiltragem. E tem todas essas dificuldades de controlar parâmetros, tá? Ah, Rafael, por que que eu preciso deixar o sólido sempre em suspensão? Porque como a bactéria vai estar morando nos sólidos totais, se eles decantam, né, no seu tanque,
Essa área que ela decantou se torna uma área anaeróbia, tá? Porque você tem muita biologia trabalhando lá. Então, tem um alto consumo de oxigênio. Então, nessa área anaeróbia, a bactéria vai acabar morrendo. A sua população de bactéria vai falecer. Por isso que se acaba a energia, durante 30 minutos, você tem uma perda aí muito grande, de população de bactérias, certo? Então, por isso que a gente sempre tem que deixar em suspensão. Ah, Rafael, por que que no sistema de bioflocos eu tenho que ter uma decantação, então, se eu vou matar as bactérias? Porque se você não tem um sistema de decantação, acumula muito sólido total no seu tanque. Então você tem que ter um equilíbrio perfeito de tudo, lembra que eu falei? Então você precisa ter um equilíbrio muito perfeito de tudo. Muito sólido total é prejudicial. Pouco sólido total é prejudicial também. Uma relação carbono-nitrogênio muito alta é prejudicial. Tudo tem que ter um equilíbrio perfeito e eu não vou explicar esse equilíbrio para vocês porque fica muito grande, fica muito complexo. Então, faça um curso de bioflocos, principalmente antes de se ter um sistema de bioflocos. Certo, gente? Se ficou alguma dúvida, liga para a gente, liga aqui para Brasil Pieces, né? De novo, eu sou o Rafael Forestes, o zootecnista e um dos diretores da Brasil Pieces. A gente está aqui para te ajudar. Bioflocos não é um bicho de sete cabeças, só que ele não é um sistema simples igual a biofiltragem. Outra vantagem, uma das vantagens do bioflocos que vai passar na sua cabeça agora, mas por que que tem tanto sistema de bioflocos no país se ele é tão complicado? Porque o bioflocos ele é um sistema, comparando, lógico, com sistemas de extensivos, ele é um sistema que você tem um controle de conversão alimentar perfeito, você consegue controlar aí seus parâmetros de consumo de ração, você tem um desempenho melhor, né, principalmente nas fases larvais, né, e nas fases de alevinos para os peixes, né, na fase ele se alimenta muito de alimentos vivos, né, de microcrustáceos, de fitoplâncton, esses nossos nossa produção, né, tanto peixe quanto camarão, se alimenta muito disso. E isso tem bastante no floco. Então, você tem uma larva e uma PL, né, uma PL ou uma larva de peixe mais saudável, ok? Outra vantagem, você não perde tempo limpando o tanque. Então, um tanque escavado, você tem o vazio sanitário. No sistema de bioflocos não existe isso, tá? É um sistema barato comparado com biofiltragem, né? Comparando dois sistemas super intensivos, o que é caro na biofiltragem é o biofiltro. Num sistema de bioflocos, como não tem o biofiltro, você economiza aí pelo menos 30 até 40% do seu orçamento. Vamos supor, um sistema de bioflocos, um número qualquer para ficar fácil, tá 10 mil reais. Então, um sistema de biofiltragem ia estar pelo menos aí uns 13 mil, 14 mil reais. Você acaba economizando de um lado, só que você vai precisar ter uma equipe mais qualificada, você tem um risco maior, certo? Não existe milagre, tá, gente? Se alguma empresa te prometer milagre, não acredite, porque não existe um sistema perfeito, tá? Então, basicamente, o Bioflocos ele é um sistema bom, ele é um sistema barato. Só que você vai ter que se preparar para ter um sistema desse e nunca comece com um sistema muito grande. Aprenda a mexer no biofloco antes. Então, eu sempre falo para os clientes que querem produzir, comece com o pé no chão, tá, gente? Sempre com o pé no chão. Para vocês terem noção, esse nosso sistema que está aqui atrás é um sistema de 6 toneladas mês para um cliente novo que nunca mexeu com bioflocos, mas ele vai ter a nossa consultoria semanal. Toda semana a gente vai estar aqui, tá? E é isso aí. Se vocês tiverem dúvidas, ligue para a nossa equipe no 11 20 21 5593 ou no 11 21 23 72 ou pelo WhatsApp 11 94704 8697 ou no contato arroba brasilpeace.com.br. Lembrando, a gente está aqui para te atender, tá bom?